No Ayurveda, o termo técnico disso é chamado de Jnana Indriyas, ou a gente pode dizer com a nossa capacidade de pegar a informação do exterior. Um desses é os olhos, outro deles é a boca, outro deles é o nariz, outro deles é o ouvido e outro deles é, digamos, a pele como um todo. Okay? Então, tem um verso, Tato Navanagam Dosha do Matambula Bhakbhave, que dá, depois de você ter cuidado dos olhos, você fala algumas coisas. E aqui eu trouxe, não sei se vai dar para vocês, porque o rótulo está meio velhinho. Aqui eu trouxe dois Anutaila. Vou mostrar esse daqui. Só que já dá para ver. Esse é da marca da Kotakal, não dá para ver nada na câmera, ela não está pegando. Mas é o Anutaila da Kotakal, que é o mais famoso do ponto de vista da Índia. E isso daqui realmente faz mágica. No geral, a gente deve pingar, aqui já vai a orientação para a galera do acompanhamento terapêutico, deve pegar, levantar assim o nariz para cima e botar meio que, só deixar ele escorrer, nem precisa apertar exatamente, só a gravidade já meio que faz o trabalho dela. Pode ser mais do que uma gota, mas uma gota para uso diário já é suficiente. Você deixa ele bem na pontinha do nariz assim, fica fazendo esse movimento de aquecer e depois você pode pegar e esfregar isso na sua mão. No seu rosto. Pode fazer com as duas mãos. Aqui eu estou fazendo com uma só por uma questão técnica, pessoal, mas o ideal seria você esfregar com as duas. Depois você pode esfregar aqui debaixo da íngua, se você... Da íngua não, desculpa, do gânglio, né? Dessa parte onde a gente acumula bastante muco. Pode esfregar aqui atrás da orelha. E eventualmente pode esfregar aqui embaixo da nuca também. Todo esse grande anel aqui embaixo, isso acumula um muco que não deveria estar aí. O muco deveria estar, digamos, da sobrancelha para cima, na forma de cérebro. E para quem tem muito acúmulo de muco, pode pegar um Tiger Balm, um Vick Vaporub. Depois de passar essa primeira camada, pode pegar e passar um pouco de Vick assim na garganta. Se você não tiver no Tyler, etc., e acumula muito muco, sim, rinite, sinusite, você esfrega Vick ou Tiger Balm branco aqui nessa parte de trás da... Onde a cabeça, ela para de ter osso, ok? Toda essa região daqui, ela é para ter um nível básico de muco, um nível maior do que disso, de muco da infecção na garganta, etc. Então, acho que eu já falei isso em outros vídeos. Mas desde que eu comecei, há uns 6 meses ou um ano atrás, a fazer essa aplicação, eu no geral acordo e antes de fazer, vou no banheiro fazer cocô, antes de fazer a prática de yoga, uma meia hora, uma hora de yoga, asana, eu passo isso e esse tempo eu fico dentro do quarto sem pegar vento, o que é uma questão importante. A gente tem outros vídeos de Anutaila. Vocês podem procurar isso na internet ou no nosso search do canal, ANU, espaço, T-A-I-L-A. Anutaila é a forma mais comum de ser escrito isso. Alguns vai ter T-H-I, alguns vai ter M no final. Isso, desde que você ache essa informação, são diferentes formas de escrever. E, na verdade, A-N-U não é A-N-U, é A-N com pontinho embaixo, mas isso é para a galera que já tem alguma familiaridade com sânscrito. Eu trouxe aqui também para mostrar, porque no outro eu não estava. Duas formas de colírio, uma mais doce, o nome desse treco aqui é Netramritam, que hoje em dia no India Abundance já se consegue comprar. Netramritam é um negócio que vocês vão ver, ele é meio vermelhinho, e ele pode ser pingado para quem fica muito na frente do computador. Isso no India Abundance nesse momento, 28 de novembro de 2021, está uns $5, mais ou menos. Esse daqui é um hidratante para o olho, principalmente para quem fica muito na frente do computador e o olho fica ressecado, fica queimando. Essas coisas, depois que você aplicar, você faz assim cara de macaco e aí você mexe os olhos e tal, idealmente não na frente do computador, mas vai lá. E isso daqui é muito bom, assim, você pode, o bom desse é que você não tem que se preocupar tanto com o vento e etc.
Tem um outro aqui que eu hoje em dia já não uso mais, porque a gente mora num lugar que venta muito, tem muito sol. Mas para quem eventualmente tem uma vista mais embaçada e tal, esse daqui também dá para comprar na India Bones, que é o Eye Clear. Ah, esse daqui tem um efeito mais de raspar um pouco o olho, porque o olho também pode ter muco de mais e fogo de menos, vamos colocar dessa forma. Tem uma galera que já viu a gente fazendo isso numa propaganda no Insta. Esse é o nosso cajal, que digamos assim, é um cajal de verdade, que não tem... Como é que é o nome daquilo? A orelha de amêndoa é só ghee. Esse daqui é do Samadhyana Ayurveda, lá do Kerala. E é feito assim, você passa o dedinho. E aí, aqui eu vou fazer com a câmera, talvez eu me borre um pouco, mas vá lá, fé no propósito. Você puxa a pálpebra assim para baixo, você aplica que nem lápis de olho. No geral eu aplico isso daqui antes de aplicar o Anotile, mas veja aqui como está muito uma função de demonstração. Aí eu pego esse daqui e limpo meio que na parte de cima do sobrancelho, do supercílio, supercílio que se chama? É. No óleo, no Ayurveda, gente, é tudo de bom, a gente não desperdiça nada. Você pode limpar isso daqui atrás da orelha, que atrás da orelha para o Ayurveda também é uma articulação, e é onde a gente pega bastante vata, não fica muito esquisito, principalmente se você usa óculos. Minha esposa limpa atrás da cabeça. Eu já limpei em cima da cabeça, já testei em vários lugares. Ah, então, esse tipo de cajal, de ghee, é uma coisa que faz uma diferença enorme para você passar o dia na frente do computador. Você pode aplicar ele mais de uma vez. Mas esses são cuidados que a gente, de alguma forma, já falou um pouco nos outros vídeos. Agora eu queria falar um pouco de outras coisas que também são bem frequentes. Né? O shloka lá, a parte inicial é: depois de você ter aplicado anjana, você e tem o tipo de anjana que é de uso diário, um que é de uso mais, digamos assim, sananga, para ter um uso mais catársico. A gente poderia ter botar esse eye clear aqui. Sananga é um, entre aspas, colírio indígena que tem a função de remover excesso de muco do olho. Sananga não é fashion, viu, gente? Aquilo dali ayurvedicamente não é para você ficar, digamos assim, botando todo dia. Então. Bom, aí tatou navana. Navana é uma das palavras para dizer do Nasa, que é um negócio que navega para dentro do teu cérebro. Navana Gandusha. E aí, assim, no ocidente, a gente vê muita indicação da galera ficar fazendo oil pulling, né? Encher a boca de óleo de gergelim, uma quantidade bem grande, e depois cuspir aquilo no ralo e, cara, Deus me livre. Quando a gente estava na Índia fazendo uns tratamentos, a mulher pegou uma colher, era o quê? Uma colher de sopa que ela botava de aremedade de Thailand na água. Era uma quantidade, tipo uma colher de sopa, era pouca coisa. E aí o resto era água morna e a gente ficava ou gargarejando ou bochechando esse óleo, que era uma quantidade pequena dentro daquele veículo maior que era a quantidade de água. Então, assim, da experiência indiana que a gente tem, você não enche a boca toda de óleo de gergelim. Você enche a boca toda de um líquido, ou que vai ser para você ficar meio que se matando, ou só gargarejando. O gargarejo é mais para lubrificar a garganta, para você ficar com a boca toda entupida, meio que quase explodindo. Isso é para fazer pressão, para tirar muco da tua bochecha, da tua gengiva e etc. Você também pode fazer isso, eu costumo fazer isso meio que pré-ayurvedicamente, depois ayurvedicamente eu vou entender. Você pode ir escovando o dente, botar um dia uma quantidade maior de pasta de dente. Escovando o dente, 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 sem cuspir. Até o momento onde a sua boca fica meio que cheia, você pode gargarejar um pouco, você também pode bochechar um pouco, porque isso é uma versão, digamos assim, mais fácil da gente fazer, desde que essa pasta de dente não seja de açúcar da Colgate, açúcar e sal, certo? As pastas de dente ayurvédicas indianas são mais picantes e etc. Mas essa ideia de você fazer pressão contra a bochecha ajuda a puxar muco que, digamos assim, está parado na sua máscara facial e etc. Então, falamos um pouco de Gandusha. Tatu Navana Gandusha Duma. Duma é um ilustre desconhecido do Ayurveda brasileiro, te diria que bastante ocidental também, que são fumaças terapêuticas.
E do ponto de vista assim, mais prático, pessoas que têm muito entupimento por muco, pode pegar um Palo Santo, né, esquentar ele um pouco, e a uma distância segura, inspirar assim pelo nariz, e soltar pela boca. Eucalipto, folha de louro, qualquer coisa que é amargo, adstringente e picante. Inspira. Isso é bem importante. Solta pela boca. Barulho. Tem que fazer isso, a princípio, 3 vezes de uma narina, 3 vezes da outra. Você pode começar pela que está menos entupida. E 3 vezes pela que não está, pelas duas. Sempre soltando pela boca para não esquentar demais o cérebro. Essa é uma forma de destruir muco do sistema, principalmente para a galera que mora em climas úmidos, tipo chuva, etc. Isso é bem importante para ser um destruidor de capa excessivo. E esse procedimento é feito principalmente de manhã, em dia chuvoso, etc. Então, é bom também. É bom também depois de você ter botado a Nutella em alguns casos. E o nome disso é fumaça terapêutica. E tem isso no Ayurveda também para a vagina, mas aqui a gente não está chegando nesse nível. Mas a ideia é que jogar isso nas roupas, jogar isso no teu sistema de muco para tirar mofos e etc. faz parte do processo de fumegação ayurvédica. Então, Duma. E tem um que aí sim, esse é bem desconhecido no ocidente, que é chamado de Tambulam, que é... no ponto de vista do Hindi contemporâneo, eles chamam isso de Pan, que é uma forma, entre aspas, ayurvédica de mascar coca barra tabaco. Então, tem o Nirdosh também, que é o cigarro terapêutico, que tem essa função de comer fumaça. Não é exatamente um cigarro no sentido de você puxar, fazer a retenção e depois expirar. É você ficar inspirando e expirando. Tem cravo, tem coisas bem picantes e adstringentes ali, para limpar as vias aéreas de muco excessivo. Não é para uma pessoa que tem ressecamento fazer isso. Da mesma forma que não é para uma pessoa que tem muco excessivo ficar gargarejando com óleo. Cada coisa tem o seu lugar. Não é para você fazer aquilo todo dia. Para você entender o princípio por detrás disso, por isso que essa série está aqui, e entender que naquele dia que teu corpo está precisando daquilo, fazer isso. Então, tâmbula seria meio que entre aspas, ok? O fio dental, dentro desse contexto, onde você, depois de ter feito tudo, você mastiga uma mistura que é picante, adstringente e amarga. E isso ajuda você a tirar um certo catarro que ficou preso na garganta ou qualquer coisa assim, e dá uma sensação de leveza e de paz na boca. Do ponto de vista espiritual, essa semente... Tâmbula, ele tem um aspecto de trazer contentamento, não é a palavra exata, é aceitação, tranquilidade, tipo, tudo tá no lugar que tem que estar, tá, isso aí, vamos lá, bola para frente, etc. Isso do ponto de vista, assim, de quem mora na Índia, terminar a refeição e mastigar um pouco de tâmbula na forma de pan, que é tipo, entre aspas, a coca dos bolivianos, isso ajuda a pessoa a ter a sensação de amargo no final da refeição. E aqui é um amargo que vai ajudar todos os sentidos a funcionarem melhor. A gente, na cultura ocidental, a gente é negativo no uso do amargo. Acho que amargo é coisa de gente doente. Mas o Ayurveda é basicamente assim. Se você não deixa sua porosidade funcional, você envelhece. E para você manter a tua porosidade funcional, numa parte grande das pessoas, no início da manhã, a gente vai injetar um pouco de amargo nos sentidos para eles se tornarem cristalinos de novo. Ok? É claro que isso depende de tudo, para quem, quando, como, onde. Deixando claro que esse vídeo que está selecionado da live, né, tá selected, tá premium, ele tem o intuito de ajudar as pessoas que fazem acompanhamento terapêutico com a gente. Mas não é uma informação para vocês usarem, independente de como vocês estão, se vocês não são, digamos assim, suficientemente treinados para isso. O objetivo dessas lives é trazer um início de informação adequado, aonde o atendimento terapêutico ele, pode orientar isso, por que você precisa agora, se você está no verão, se você está no inverno, se você está em Uba Chuva, se você está em Tibau do Sul, e assim vai. Ok? Então vamos escrever aqui, no tanto no Insta, Thiago Namastê, quanto na live do YouTube, ou para quem quiser buscar o atendimento, no nosso site namasterasas.com.br, a
sessão Namastê Coaching. Okay. Então, com isso, a gente fecha essa primeira parte e vamos às perguntas de quem está assistindo a live. Vamos ver. Namastê, pode fazer barulho.